Você já ficou profundamente triste por estar num ambiente onde uma, duas ou três pessoas não gostam de você ou estão numa fase ruim com você, não querem olhar na tua cara, às vezes até atravessam para não falar com você? Olha só que engraçado. Acabei de dizer que numa situação corriqueira como essa, esse exemplo que eu dei, você está num lugar cheio de pessoas, mas você está triste porque uma ou duas ou três pessoas estão bravas com você, não querem falar com você. Quem nunca teve um problema, um atrito com uma pessoa? A gente sabe que problemas interpessoais acontecem e ali na frente você faz as pazes, mas no processo você sofre e você traz para si depressão, sentimento ruim, culpa por não agradar a todos. Eu queria que você fizesse um exercício comigo e eu tenho certeza que vai virar uma chave na tua cabeça. Por um breve momento, pense que você é uma dessas pessoas. Melhor dizendo, traz para tua memória uma pessoa que já te incomodou muito. Tenta lembrar de uma cena onde, num ambiente em comum, aquela pessoa estava lá e você estava lá agindo de uma maneira bem infantil, né? Eu vejo minha filha fazendo isso, ela tem 9 anos, tá? E as amiguinhas dela também. Você estava ali fingindo que a pessoa não existe. E aí você conversa com outras pessoas e gesticula e tal, e se mostra a pessoa mais feliz do mundo. Mas parece que do ladinho de cá você está sempre de olho na outra pessoa. Está sempre de olho nos movimentos dela, querendo saber o que ela está fazendo, se ela ainda se encontra ali. Se você tiver a oportunidade, você ainda vai ser cara de pau de perguntar daquela pessoa para alguém. O fulano está aqui, falando isso aqui. Agora volta pro agora e eu quero te fazer uma pergunta. Você acha mesmo que você não está sendo percebido? Você acha mesmo que você não existe ou que você é inferior ou coisa parecida? O que acontece? A gente se apega mais na perda do que no ganho. Num ambiente cheio de pessoas, você vai se apegar sempre em quem não quer falar com você. E parece que aquela é a sua missão de vida. E se você não conseguir realizar aquele sonho de ter todo mundo com você, você é a pessoa mais infeliz do mundo. Isso é uma mentira e você precisa se livrar disso. Não existe a possibilidade de agradar a todos. Se você for corintiano, você não vai agradar o palmeirense e vice-versa. Agora, trazemos isso para a linha de personalidade, de musicalidade, de profissionalismo. Você nunca vai falar a mesma linguagem de todas as pessoas. Você não tem o mesmo propósito, você não tem o mesmo projeto de vida, ministério, você não tem o mesmo pensamento do que as demais pessoas. Então, cada pessoa é única. Uma coisa boa que você faz e agrada muita gente, com certeza vai desagradar a outros. Quem nunca ouviu falar de hater? Você está na rede social falando uma coisa super legal, está todo mundo gostando, aí entra lá um bonitão e começa a criticar tudo que você está fazendo. Em quem você vai se apegar? No hater. Você precisa se livrar disso se você quiser ser feliz. Apegue-se a quem está com você. Agora, quando o assunto é conflito, você precisa procurar. Você precisa liberar perdão e você precisa pedir perdão. Se te derem oportunidade, tente uma, duas, três, quatro, 10, 20 vezes, se for o caso. Mas paciência tem limite e chega uma hora que você também vai seguir o teu caminho. E uma vez que você tiver feito a tua parte como servo de Deus, como cristão, você precisa sentir paz. Senão, esse tipo de conflito vai perseguir você durante muito tempo. Eu já alimentei sentimento ruim por anos com pessoas. E toda vez, geralmente músico, com a minha história como músico, né? Eu já tive problema com alguns músicos. Aí chega na feira de música, você fica ali brincando de gato e rato com as pessoas, atravessando os estandes das marcas de instrumento. E o mesmo quando você encontra alguém num shopping, ou numa outra igreja, ou num show, nos bastidores de um evento grande. Pelo amor de Deus, a gente é mais do que isso. Você é mais do que isso. Volto a usar o texto de Paulo. Quando eu era menino, fazia coisas de menino. Agora que cheguei a ser grande, acabei com as coisas de menino. E o que é coisa de menino? É a coisa que a minha filha de 9 anos faz. Chega em casa sempre falando de uma briguinha com uma amiguinha e a amiguinha falou que não gosta mais dela. Aí ela chora porque a amiga não gosta mais dela. Eu falo, filha, ela gosta de você, senão ela não estava falando isso. Outro dia estava toda chateada porque uma amiga falou que nunca mais ia falar com ela e ficava chamando ela. Eu falo, filha, se ela não quisesse falar com você, ela não estava te chamando para dizer que não quer falar com você. É mesmo, né, papai? Eu falei, então não dá mais atenção. Passou o fim de semana, fomos viajar para Brasília. Quando voltamos,
tava lá a amiguinha dela toda se desculpando, querendo brincar com ela na hora do recreio e tudo mais. Esse tipo de problema, gente, quando você percebe que você está sendo infantil, que outra pessoa está sendo infantil, e olha só, traz a responsabilidade para você também, porque todo conflito tem três lados. Tem o seu lado, tem o lado da outra pessoa e tem o lado da verdade. E a verdade geralmente vai atingir os dois lados, tá bom? Então pega a tua parcela de responsabilidade, tente mudar, vai atrás, resolva. Antes de encerrar, eu gostaria de te fazer um convite, mas vou esperar o avião passar, peraí. Deixa eu fazer um convite para você. Eu tenho um grupo de Telegram, onde eu trago assuntos de mentoria para artistas cristãos e líderes. Músicos, atores, pintores, todo tipo de artista e líderes. Esse grupo é para você e tudo que a gente posta aqui vai para lá, e algumas coisas que a gente posta lá não vem para cá, porque aí a gente pega mais profundo nos assuntos. Por exemplo, esse assunto que nós estamos tratando aqui lá no nosso grupo, a gente vai ser um pouco mais incisivo nisso, ok? E para entrar nesse grupo, vai na minha bio ou clica na descrição do grupo que está aqui abaixo do vídeo para você participar. Lá na bio, se você tiver pelo Instagram, vai abrir um leque, que é o Linktree, vai abrir um leque de links e você vai procurar VIP Arte Impulso. Lá no VIP Arte Impulso, clicou, já vai direto para o grupo, tá certo? É só clicar lá na bio ou no link que tem na descrição e você vai para lá, e a gente tem muitos assuntos legais lá para tratar, tá bom? Deus abençoe, deixe teu comentário, deixe teu joinha, compartilhe este vídeo também para me ajudar neste canal, tá bom? Deus abençoe você, tchau, tchau.